No silêncio do céu, dois corações se encontram: Jesus, o Salvador, e Maria, a mãe cheia de graça, um olhar que fala mais que 1000 palavras, um toque que une o amor do filho com o cuidado da mãe. Neste encontro, vemos a promessa de Deus cumprida, a força da fé, o consolo da esperança e a presença do amor eterno. Que este momento toque sua alma e te lembre, mesmo nas tempestades, você nunca está só. Jesus caminha contigo e Maria intercede por você. Confie, espere, acredite.